Good morning, good afternoon, everybody. Buenos días, buenas tardes a todas las personas que nos encontramos reunidos en el día de hoy. Le queremos dar la bienvenida a Visión, evento liderado en su 14ª versión, evento liderado por la Universidad de la Costa. Y en medio de esta actividad, tenemos el placer de darle de abrir esta iniciativa, como es la primera reunión de Acer Tech Caribbean. Gracias al apoyo del Center, agradeciéndole a Miguel Bello, a José Luis y a cada una de las personas que han hecho posible, a Marco y a Ana, por darnos este privilegio de liderar esta primera reunión, con la cual buscamos desarrollar alianzas estratégicas, co-crear, coproducir, compartir experiencias que nos permitan impactar de forma de alianza en el Caribe colombiano. Espera agradecerle también a nuestros panelistas que van a participar y van a compartir sus experiencias, donde van a mostrar sus fortalezas para tener la posibilidad de generar un trabajo colaborativo que lleve a que esta alianza pueda ser exitosa a través del tiempo y no como una actividad puntual. Le reitero los agradecimientos por participar aquí. Tengo información de que nos están siguiendo desde muchos países del mundo. Todos son bienvenidos. Le cedo la palabra a mi co-anfitrión, don Miguel Bello. Gracias. Muchas gracias, Jorge. Buenos días, América. Buenas tardes, Europa. Bienvenidos a la primera reunión de AirCenter Caribe. Como CEO del AirCenter, es para mí un gran honor y una alegría poder dar la bienvenida e iniciar, junto con Jorge Moreno, vicecanciller de Unicosta, las actividades de AirCenter Caribe. Los países del Caribe y los territorios de ultramar tienen una larga historia de relaciones mutuas y muchos desafíos y objetivos comunes. Sin embargo, todavía persisten barreras para la cooperación científica y tecnológica, lo que a veces obstaculiza la colaboración para abordar los grandes desafíos que tenemos, como el cambio climático, la pérdida de biodiversidad, la destrucción de hábitats, los peligros naturales, los impactos en los medios de vida rurales y urbanos. La preservación y restauración de los recursos marinos y costeros del Caribe y el fomento de asociaciones efectivas para los pequeños estados insulares requerirán una cooperación internacional más fuerte, no solo dentro de la región, sino también en otros países alrededor del Océano Atlántico. Será objetivo fundamental del AirCenter Caribe el avance en la ciencia y la tecnología a una escala transformadora en la región, basándose en las capacidades de las organizaciones individuales y avanzando en dominios científicos y tecnológicos. Para eso, la idea es reclutar y orquestar una red integral de organizaciones e individuos para generar cambio e impacto social a través de acciones concretas. El AirCenter Caribe tendrá como objetivo reducir o eliminar algunas de las barreras que separan a los actores relevantes de los gobiernos, la academia, la industria y la sociedad civil, y crear las condiciones necesarias para el desarrollo de acciones conjuntas con impacto. El AirCenter Caribe creará una estructura de diálogo permanente para alinear las prioridades nacionales, regionales y los desafíos globales, como la Agenda 2030 de Naciones Unidas para el Desarrollo Sostenible, la Convención de Cartagena, la Década de las Ciencias Oceánicas para el Desarrollo Sostenible, la Década de Restauración de Ecosistemas de Naciones Unidas, el Acuerdo de París, el Marco de Sendai para la Reducción de Riesgos de Desastres y la Alianza Oda Atlantic de Investigación en los Océanos. Sin más que decir, quiero dar las gracias a todos por estar aquí y le paso la palabra a Ana Lucía Duarte, profesora e investigadora de Unicosta. Muchas gracias. Good morning, everybody. My name is Ana Lucía Duarte, and I'm going to present Universidad de la Costa. First of all, welcome to Universidad de la Costa. I'm going to present Unicosta and its opportunities for research alliance for co-creation and knowledge. An overview about our university is that Universidad de la Costa has the mission of training integral citizens under the principle of freedom of thought. And also we have the vision to be regarded by society as a high quality institution of superior education. Universidad de la Costa is located in Barranquilla City. And this is our information just in case you want to contact us.
This is the AFTIC programs of our academic offer. We have actually 24 undergraduate programs, 25 specialization programs, 18 master degrees, and 6 doctoral degrees. Our doctoral degrees are focused on information and communication technologies, sustainable development, education, innovation, energy engineering, and applied cognitive neuroscience. This is our students' population for graduate, undergraduate students, and postgraduate students. Universidad de la Costa has been ranked in the 95th place by the World University Ranking 2020, and also has participated in classification in green metrics. Now I'm going to talk about the highlighted projects of our civil and environmental department and energy department, which contribute to the sustainable development goals. Civil and environmental department apply lines of research dedicated to identification of new application to natural resources, recovery of degraded areas, evaluation of air quality, qualification and improvement of the construction systems, and development and growth integrate with sustainability. Some of the these projects have been working since 2014 until 2021 in partnership with 4 national institutions and 4 international institutions. For example, we have the application of engineering techniques that increase the resilience of agroecosystems to climate variability in the Department of Sucre. This was in partnership with Ministerio de Ciencias, Universidad de Sucre, and of course, Universidad de la Costa. In air quality, we've been working in countries like Brazil and Colombia, in the city of Porto Alegre, evaluating the railway system air pollution, playgrounds air pollution, and air quality, atmosphere, and health. In Colombia, we work in Medellin, Bogota, and Manizales, evaluating effects of air pollution, physico-chemical characterization of particulate matter, and as well, air quality and influences from natural sources. In Barranquilla, we've been working on the baseline of air quality because the city didn't have any information about it. So we work in the air quality and physico-chemical characterization and sources of particulate matter, as well as the evaluation of spatiotemporal variations of air pollutants. And we work as well indoor and outdoor air quality in schools using sensors like Purple Air. Universidad de la Costa also collaborates with the ARCAL project. This study provides detailed information on the contribution of PM2.5 sources, both from local and external sources. As we know, climate change have arisen so many challenges for air quality and as well for the conservation of the World Heritage Site by UNESCO. So Universidad de la Costa has worked in more than 10 countries, for example, in Colombia, in the walled city of Cartagena, Fort Galea in Spain, Machu Picchu, Peru, São Luís do Maranhão, Brazil. And our first product with the Alliance and Air Center was the work in São Paulo public market. Now for oceans, we've been working in this number of projects in partnership with 6 national institutions and 4 international institutions. Some examples of the highlighted projects was the constructions of an indicator of ecosystem environmental quality in the tourist beaches of the Colombian North Caribbean in alliance with Universidad de La Guajira, Colciencia, Red Iberoamericana, and Universidad de la Costa. Also, we work in cultural practices and environmental certification of beaches and resilient cities that minimize vulnerabilities to extreme weather events and climate change in coastal communities. Universidad de la Costa has
also participate in scientific expedition of sea of flower in the Antarctic, and as well to contribute in the case study that collates information about the responses to the challenges of the acceleration of social and environmental change throughout the Latin America coastline. So, as we all know, it's important to answer questions, to investigate, to do research, but it's also important to provide the spaces to exchange that knowledge. So that's why the Scientific Child Project was born, because we want to encourage curiosity and critical thinking in children, and as well to socialize the scientific knowledge produced by the department's researchers. So this project was carried on in educational institutions in Barranquilla, and also participate in researchers from the Civil and Environmental Department. Now I'm going to talk about the contribution of the Energy Department and the Sustainable Development Goals. And this department applied lines of research dedicated to energy efficiency, energy management systems, application of renewable energy sources, and electrical and power systems. This is the stakeholders map of the Energy Department, and is basically in Mexico, Cuba, Brazil, Spain, Sweden, Belgium, and Germany. This is the number of projects that Energy Department has carried out since 2013 to 2020. And those are some examples of the highlighted projects that they carry out. Some of them are the assessment and comparison of the energy potential of non-conventional energy sources in Colombia and other countries, and energy efficiency assessment and improvement in the battery manufacturing industry. This last one was carried out in alliance with Willard Batteries, and it was a total investment in $128,000, and they have produced like 3 research articles, 2 master theses, 2 undergraduate theses, and 4 scientific technical reports that recopile and methodologies to energy management. And another project was assessment and comparison of the energy potential of non-conventional energy sources in Colombia and in other countries. They also have 3 research articles, 2 master theses, 2 undergraduate theses, and 4 technical reports. So this is an overview that Universidad de la Costa has been working to contribute to the Sustainable Development Goals. We thank you for the opportunity to share our work, and we are open if you have any questions about our projects and any of the research lines. Thank you. So thank you so much, Anna. I'm very impressive presentation. I always I like your presentation, you know that, not the first time. So we will move to the next presentation. I guess it'll be Luis, or is that correct? Luis, or okay. Sí, buenos días. Permítanme. I have your presentation ready. Do you want me to pass it, the presentation? You have? Yes, yes, I will do that now. Okay. Yes. Okay. Well, I will talk in English because all is in English, and before I asked me if in Spanish could be, but
will try in English. Thanks everyone for attend this meeting. Thanks for invite me. My work in this moment is about the sargassum seaweed prawn around of the Caribbean, specifically in Cozumel. But this is a regional problem due to the different topics. We will be there. The next, please. Well, in some places, the seaweed is arrived in mass. There are a lot amounts. In some places, not. There are more local invasions. In this species, which reach the coast, of course, affect different animals, dynamics, different conditions, economics. We will talk at the next, please. Well, there are a lot of works about the track of this seaweed, because some years ago, there are big problems in several parts. And then there are satellite images that permit observate who is the tracks, specifically to identify what is the specific months when the problem is in some parts, specifically while the north areas in the Caribbean, but is not exclusively Colombia and other countries, Cuba, of course, Central America, any places, there are a big problem through the years. The next, please. Of course, while this tracks is according with the Caribbean currents, the hurricane tracks, the move of the waters, and then by this reason, this belt is like a belt that cruising the Caribbean is a relationship all time with the Caribbean currents or hurricane seasons. And by these reasons, we can attack this problem from different topics of different countries. Next, please. Well, in some places, the tourists is the most affecting, if we think in the human people, but there are another ecosystems that they was affecting, like coral reef or reef lagoons, where the dynamics of the animals, where the oxygen conditions, where the illuminations through the water is different. And then ecosystems, have shown the resilience to this problem, no? The next. In Mexico, in the Quintana Roo coast state, there are a monitoring constant of this problem. Every week, sorry. There are a reports where the places is more or less increase affecting with this seagrass. The next. However, there are another places that the seaweed by the geomorphological coast, the seaweed is not affecting like this coast on Cozumel in the west area, where we can found all-time free sargassum. It's not common now, but this is a common before, in other years, yeah, and the
economical activities is normally or was normally, but with the seaweed arrivals changes all history. No, the next, please. Okay. Well, in this video, please, we start to monitoring the sargassum arrival in some four places in the East Coast in Cozumel. And when we start, of course, well, the beaches are free with small amounts, sporadic around the island. And what was in February is more or less when we start. Okay. However, when we move to actually the next, please, the next video, one before, well, oh, no worry. Yes, in these months, the seaweeds increased to cover the coastline. Of course, the dynamics of the crustaceans, snails, or echinoderms, specifically in these rocky shores, was changing. In some places, temporarily disappear. But the next, I think, is finished. Yes. And then in another month, in May, again, now, the seaweed was too much increase. And then the change was not exclusively in the animals, in the dynamics in animals, in coast. For example, the local people don't found attractive this landscape to pass a day on the beach. Of course, the tourists in Cozumel, we received around 4 million tourists around the year. And then these tourists decrease and change the reservation because it's not too, they don't agree with this big conditions of the seaweed, like you see in the north area in this picture. The next. Well, in June, the amount is a lot. And then we, in some places, we can walk around because there are mountains of the seaweed. This is the most common in these spaces, but there are several implications, economics, socials, of course, affecting the sustainable development. But this is Cozumel. Well, is only a small picture that occur in around of the Caribbean. Is I am sure that there are places that have too much more arrivals of the seaweed. The next, please. Sometimes we monitoring the arrivals everywhere week, but sometimes there are too much to jet now in the coast. In another times is still floating in the water, and depends of the day, but never stop to reach to coast. No, only when the hurricane coming, like you see here. Well, there are fresh seaweed. When they pass the days, the seaweed dry it and then start to decomposition.
in these places without the amount is not much, while the descomposition occur in 1 or 2 weeks, and then without problems, the new seaweeds incorporate to new to the newly to Sand Beach. The next, please. In August in this year, we received one hurricane, and before this hurricane, we found amount important in some places, according with the geomorphological coast. In the seaweed was normally too much, but when the hurricane passed, 3 days, 4 days after, the next, please. When the hurricane passed, well, completely the coast is clean, and due to the hurricane process and move the water around of the going to the north area in Gulf of Mexico, well, this seaweed was decreasing, and we think, okay, well, maybe the hurricane clean it, probably we can take several weeks without seaweed, but this is not really exactly in 1 week. Again, we can found amount of seaweed in big quantities. No, the next. Okay, there are several conditions that involve this process. Oh no, before one, no, two before, please. There are several conditions that this problem is present. For example, well, the oceanic and local currents. First, oceanic, because all these currents in the Caribbean region move this seaweed just to the north area, and the local currents help to clean or help to increase too much the amounts that this seaweed arrived in the coast. Of course, the hurricane seasons, while move change completely dynamics in the currents, but they is not exclusively the solution. No? The most problem is the pollution. Around of all countries, well, there are a few clean conditions to wasted waters. And then is the most common that the wasted waters without treatments reach the coast, reach the Caribbean Sea, and then, well, the seaweed found very well rich in nutrients in conditions to blooming their growing. No? Of course, while the coastal geomorphology depends, in some parts the currents clean directly and move completely the mass of the seaweed, but in another parts it's impossible. The interchange is more or less, and then of course increase the amount. The process descomposition, well, is the most important because completely is energy that they need a time to descomposition. They need in some cases some animals to help to descomposition,
And in some parts, well, the smell is no glad. No? The wind is important because when the seaweed dried, so the wind helped to clean the coastal, specifically beach, to clean the coastal of this week, no? The next, please. Well, there are several implications. For example, in first instance, we start this observation because we observed that there are several changes in the coastal communities, specifically in their dynamics, ecological dynamics. In some parts, due to these arrivals, while the animals disappear for several months, they don't found a specific condition of the oxygen, of the habitats, anything. But when we observe with the economic laws, for example, well, there are several tourists that they don't found attractive this cost to pass the holidays. Of course, well, inclusive to local people, the beach, they are without one attractive, no? Because in some places, like I say, the smell is too hard. In some places, well, it's impossible to entrance to swimming. And all these conditions, well, decrease in tourists visiting, because around the globe, well, many people know that now is the one, well, now, no, in summer, there are seaweed problems, specifically in Cancun, in Quintana Roo, where the visiting coming to the color of water, the color of the sand, and now, well, is the people think two times, no? When we think, okay, probably the hurricane helped us, probably all efforts to clean around of the region could be helped to free of the seaweed. Please, the next. It's a video. Well, 2 weeks or 1 week before the hurricane, before the too many people cleaning the beach, again, the seaweed coming. Of course, well, we have several photography to obtaining the data, specifically to amounts, how much, what is the cover in area to observe the change. In this moment, I don't prepare nothing for this, because only to show what is the problem, no? The problem like this offer one opportunity to collaborate in several universities, in several countries, but not exclusively to clean the seaweed. If not, it's more to start studies about the condition of the sea, of the Caribbean Sea, about the pollutions, about the nutrients, because, well, this plants, this weed growing thanks to this enrichment environment. And this environment, we, the human enrichment, do it a lot amounts of the water, the wasted waters to entrance to the DC. Well, this is a proposal. Thank you so much.
Oh, well, the last, the, just the same, the, I say. Okay, thank you so much. It's a very impressive presentation in this sargassum influx. I learned last year that we cannot call a problem because it can be transformed in a solution and another problem. I already received two questions here, but I will reserve them for the Q&A sessions. But I will let you think about that. It's how, I mean, the sargassum is, the sargassum crosses, let's say, the tropical Atlantic. What are the implications of what is going on in Africa and also in north of Brazil with bringing sargassum influx? And the second question we discuss later, just for you to think, is if you said that there must be regional solutions. I'd like to know if there is any kind of a regional body, agency that is trying to coordinate the efforts together. So, but we will reserve these questions for the next the part, okay? So I would like to ask, Christian to start her presentation. Okay. Can you see my screen? Yes. Okay. So thank you so much for being here. It's, for me, it's a pleasure to present this research. I'm Christian. I work at the National Autonomous University of Mexico. And today I will talk about, are the socioeconomic impacts associated with tropical cyclones in Mexico exacerbated by local vulnerability and ENSA conditions? And this work is published in the International Journal of Climatology. So if you want to, to check this article, it's open access. So I would like to begin explaining whether it's a tropical cyclone. So a tropical cyclone is a rotating organized system of clouds and thunderstorms that originates over tropical and subtropical waters and has a closed low-level circulation. And here in America, we use the Saffir-Simpson scale, but for example, for China or Japan, they use other kind of scale to classify tropical cyclones. So in the Saffir-Simpson scale, we have four main categories that is based on the wind antenna meters. We have tropical depression, tropical storm, hurricane, and major hurricanes. And with major hurricanes, I mean category 3, 4, and 5 that maybe some of you are pretty familiar with these intensities. And if you're wondering what kind of categories affect Mexico, for example, you can see here that the Yucatan Peninsula is affected by hurricanes with category 3, 4, and 5. But the history is different from the states of the Gulf of Mexico. For example, you can see here in Tamaulipas and Veracruz that tropical storms, for example, are affecting more this region. And for example, category 1, are affecting more the whole states that are located near the Gulf of Mexico. And for example, here in the peninsula of Baja California, more intense tropical cyclones tend to affect this region. So as you can see here, different categories affect across the country. So the effect on our activities, on socioeconomic activities are different depending on the state that you're located. And here you can see a picture of the tropical cyclone activity over the Atlantic Ocean in 2020, in the year of 2020. And you can see here that the Caribbean region was very active and the Gulf of Mexico also was very active, especially the Yucatan Peninsula was affected by a lot of tropical cyclones. And in Mexico, every year we have just one, for example, tropical cyclone that made landfall for sure. And tropical cyclones represent 86% of the annual cause of disasters in Mexico. And the main tropical cyclone hazard is extreme rainfall that they produce. So my study was about how the ENSO
It's modulated in this extreme tropical cyclone days and the extreme precipitation produced by these tropical phenomena. And if you're not very familiar with what ENSO is, it's just it's located in the tropical Pacific. So the ENSO, that is the name, the whole name is the El Niño Southern Oscillation, is a variation in the sea surface temperatures. So when you have the warm phase, you can see warm SSTs, I mean sea surface temperatures. And when we have the cold phase that is named La Niña, you can see cold waters. So these anomalies in sea surface temperature modify the whole circulation in the atmosphere. So it can modulate tropical cyclone activity in the Caribbean, in the Gulf of Mexico, even in the Eastern Pacific. But it also has effects in the climate in Europe, for example, and on other parts of the world. So we just pick the years when this phase was the most intense. For example, in La Niña, we pick just these years, and for El Niño, we pick these years. And neutral is defined as a year when the SSTs vary from minus 0.5 Celsius degrees to 0.5 Celsius. So as you can see, it's not like a big deal. It's not just a big variation in the SSTs. So that's why it's called neutral conditions. So here you can see that during strong El Niño conditions, we have a very diminished decrease tropical cyclone activity over the Gulf of Mexico and the Caribbean region. And for neutral conditions, you can see that the tropical cyclones approach to the west coast of Mexico. And for the strong La Niña conditions, you can see here that the tropical cyclone activity is increased. So it will have consequences depending on the social vulnerability of the regions. And the extreme precipitation produced by these tropical phenomena is highly related on how the tropical cyclone activity will be dependent on the ENSO conditions. So for example, in the strong El Niño conditions, as you remember, the tropical cyclone activity over the Gulf of Mexico and Caribbean region is decreased. So we have less extreme days of tropical precipitation. So we have less hazard for these regions. And for example, in the neutral conditions, we have a very weak signal because the tropical cyclones tend to approach to the west coast. And for the strong La Niña conditions, you can see here that we have more tropical cyclone days. So we have more extreme precipitation over these regions. This will have consequences depending on the social vulnerability to construct, to build disasters, because disasters are non-natural. And we also examine how the accumulated tropical rainfall trends is behaving. For example, here over the northwest Mexico, you can see there is a positive trend. And also in the south of Mexico, for example, the Yucatan Peninsula and also Central America, we have a positive trend, which is worrying because this means that the tropical cyclones are being more frequent and are also producing more extreme precipitation. That is a very hazard that it produces most of the disasters or are associated most of the disasters in Mexico. So we also explore the mean cause of disasters in Mexico, depending on the ENSO phase. And with this, I don't mean that the disasters are natural because they are associated with the local vulnerability. I'm not presenting here the local vulnerability because I have a very short time. But for example, in disasters during La Niña are more expensive. As you can see, economic loss are around $2,075 million. And for the neutral conditions is the second phase that is the most expensive. For example, here you can see that our weak signal is related to the coast disaster. The disaster are more expensive in, for example, here in the Baja California Sur, sorry. And for example, here in Sinaloa, that is a state located in the west coast of Mexico, are also experiencing disaster during this phase. And this is related because the tropical cyclones are very close to the west coast of Mexico. And for example, under El Niño conditions, we only have economic loss around $339 million. So this is completely related to the tropical cyclone activity, which means that we have a very high local
vulnerability. And if you compare two decades, for example, 1980 to 1999, with the decade of 2000-2019, you can see that reported disasters, total deaths, total affected, and economic losses are increasing. I mean, are double. And 70% of the reported disasters are associated with climate hazards. And tropical cyclones play a special role in these economic losses and reported disasters. So if disasters will be decreased, we need to reduce vulnerability, even when intensity and frequency of tropical cyclones will increase in future. I mean, it's projected that the tropical cyclones will increase in size, for example, and frequency, and even in precipitation. So we need to elaborate local strategies to improve resilience and to reduce disaster cost. So here we have the conclusions. So tropical cyclones are critical phenomena that cause 50 of the extreme precipitation events, mainly over shorelines of the Gulf of Mexico, Caribbean Sea, and the Eastern Pacific Basin. And the southwestern Mexico have experienced an increase in DC rainfall and DC days. And under El Niño conditions, the northeastern and western regions can experience disasters of up to $16 million. Under natural conditions, more Mexican states can be affected by tropical cyclones when compared to other ends of phases. Disasters may occur over the northwest and south of Mexico. Under La Niña conditions, the eastern coast of Mexico undergoes economic losses of up to $100 million, which is high, it's a lot of money. So future early warning systems for tropical cyclones, for example, that is an adaptation strategy, will be valuable if a multi-risk approach is considered. New early warning systems should include several DC hazards, for example, storm surges, high speed of the wind, translational speed, DC rainfall and DC size, and social vulnerability at the same time. And if you remember, one of the objectives of the Sustainable Development number 13, that is climate action, is focused on educating people, especially decision makers, for example. So we need to build a very early warning system as a response to the increase in DC intensity, DC frequency, and other kind of hazards as a tropical cyclone extreme precipitation. So if you have any questions, please feel free to reach me out by email or by Twitter. And thank you so much. Oh, thank you so much. It was a really fantastic presentation, and I really loved something that you just said in terms of disasters are not natural. They are very much linked to the social conditions. Yeah. In fact, we are organizing a seminar on denaturalization of disasters together with Fiocruz in Brazil, where yesterday we had a researcher from Mexico, Ciesas. Her name is Virginia Garcia Acosta, and she did a beautiful presentation linking, this idea of you cannot call it natural disaster because actually the human and economic conditions really play an important role on these disasters. So, and I would like to learn a little bit more. How do you link your research to indexes of social vulnerability? We'll come back to that later. Okay? Yeah. So thank you so much. You. Great presentation. Thank you so much. And now we have Guadalupe. Are you ready, Guadalupe? Gracias. Voy a compartir pantalla. Yes, okay. Can you turn on your video? No. Okay, good. No, incluí videos. No, I'm asking your video. Can you turn on your camera? Sí. Ah, okay. Because you cannot see you, yes. Yeah. Sorry.
Nope. Listo. Okay. Yes, now I can share screen. Perfect. Yeah. Okay, thank you so much. Gracias. Lo siento, es que no estoy en mi computadora, entonces me cuesta un poco de trabajo. Buenas tardes a todos. Muchas gracias por la invitación. Y dejarme compartir el proyecto que ya tenemos. Este año cumplimos 12 años trabajando con la Secretaría de Agricultura de Gobierno Federal, transfiriendo 10 desarrollos tecnológicos para la vigilancia epidemiológica fitosanitaria en el país. ¿Cuál es el impacto? Bueno, después de los cambios de uso de suelo y deforestación, las especies invasoras son el segundo elemento más desastroso que puede enfrentar no solamente la agricultura, sino los recursos forestales y los bosques de este país. 40% de la producción agrícola se pierde por enfermedades y plagas, y ya en campo, y 20% en estructuras post cosecha, lo que nos da un 60% de impacto en el propio sistema. Hemos dejado a un lado, dentro del modelo de vigilancia epidemiológica y protección a las plantas, la estructura básica de seguimiento a plaguicidas y el extensionismo fitosanitario. Dos elementos fundamentales que dejan fuera a los productores, sobre todo de subsistencia, que en México está en prácticamente el 50% del país. Estas pérdidas se producen a pesar de la aplicación anual de casi 3 millones de toneladas de plaguicidas y alrededor de 3 millones de humanos intoxicados en todo el mundo, con un estimado de 220 mil muertes por año y alrededor de 750 mil enfermos crónicos asociados a los plaguicidas. Es por ello que la UNESCO en 2020 declara el Año Internacional de la Sanidad Vegetal para que todos nuestros países pudieran enfrentar el problema a través de un protocolo que corresponde a cada realidad y a cada capacidad tecnológica, financiera y científica para enfrentar pues, las próximas invasiones. Más o menos se movilizan más de 3.000 plantas al año a través de comercio y turismo, sobre todo, que son las que más dañan el medio ambiente. Nosotros contamos con un sistema multimedia de plagas reglamentadas, monitoreamos toda la microfauna del planeta, más de 3.000 datos con ubicación en tiempo real de todas esas familias que ustedes están viendo ahí. Y este año la UNESCO también declara el Año Internacional de Frutas y Verduras, que tiene que ver con la protección de las plantas, las medidas fitosanitarias, el manejo integrado y el control de plagas migratorias, que es el tema que nos tiene aquí. Para que se den una idea, México está ausente de más de 1.107 plagas y enfermedades de agricultura y bosques, no así el resto de las áreas próximas a nuestro país, 500 tiene Estados Unidos, nosotros no las tenemos, y se ha incrementado el número de plagas y enfermedades en Centroamérica y en el Caribe a más de 4.000. La movilidad comercial y económica en puertos y aeropuertos, tanto el Pacífico, pero sobre todo el Atlántico, y sobre todo el Caribe, lo hace una zona epidemiológica pues bastante importante para monitorear desde México, y pues muy poca la contraparte y la presencia de estas instituciones gubernamentales en este sentido. 300 plagas y enfermedades se comparten ya entre la agricultura y los bosques, para que tengan una idea. El principal problema ahora son los complejos ambrosiales que entran por aguacate, por la movilización tanto de plántulas de aguacate, árboles y plantaciones ya comerciales, y que el principal impacto se da sobre los sistemas de encinos. El 30% de estas plagas compartidas no tienen cura, no hay control químico, cultural o biológico que pueda enfrentarlas. Ese es el principal escenario para 2030, que incremente a 50% plagas y enfermedades, sobre todo virus, bacterias y hongos que no tengan control,
de ningún tipo y que impacten aproximadamente el 78% de nuestros ecosistemas. El turismo, pues, es un principal actor que moviliza todos los problemas fitosanitarios en la región, los grandes cruceros, sin ningún control de entrada y salida, más la basura que dejan en cada uno de los puertos, es principalmente el vector más, políticamente hablando y económicamente hablando, más caro de seguimiento. No hay un poder institucional de vigilancia epidemiológica y del Servicio de Sanidad e Inocuidad Agroalimentaria que tenga el gran número de la vigilancia. Por eso es muy importante el extensionismo y la capacitación, sobre todo de nuestros alumnos en los tecnológicos regionales, para empezar el levantamiento en tiempo real de esta base de datos. Si ven, en el Caribe, el principal país que enfrenta problemas fitosanitarios es Costa Rica y después sigue Cuba. Buena parte de las plagas y enfermedades que vienen de África y China y que pasan sus buques, tanto turísticos como comerciales, por estos dos países, no tienen un control fitosanitario estricto. Entonces, prácticamente cualquier buque, cualquier embarcación puede traerlos a continente. El Caribe reúne un total de 3.030 especies de plagas y enfermedades que pueden estar desplazándose mediante las rutas comerciales, turísticas, e incluso nosotros estamos siguiendo los huracanes porque es otra medida de dispersión y desplazamiento de estos organismos. Algunas plagas y enfermedades que enfrenta el Caribe mexicano: México es el único país en esta zona que no tiene mosca del Mediterráneo. También, para que se den una idea, son entre 800 mil millones de pesos lo que se está invirtiendo para que este insecto no entre. Tiene más de 16 sistemas producto que puede estar afectando, y las limitaciones entre el comercio, entre exportaciones e importaciones de nuestros países, sin contar la cantidad de plaguicidas. Les voy a dar algunos ejemplos. Palomilla del nopal, Cactoblastis cactorum, se creó en Australia para destruir los nopales y las cactáceas, que para México no solamente significan un sistema alimentario, sino es parte de nuestra cultura, está en el escudo de nuestra bandera, y después pasó a Argentina y después al Caribe. Llega en 2006 la primera notificación a Isla Mujeres. Ahí se tuvo que, junto con Conavio y Senasica, tuvieron que barrer con todas las cactáceas de este sistema para que no entrara a continente. Más o menos el análisis de riesgo nos dice que son las rutas turísticas las que lo traen precisamente a este lugar, y que pudo ser introducida precisamente por las plantas que los propios turistas compran en un lugar y los transportan específicamente durante todo su paso, toda su ruta, y a veces las tiran porque pues se les murió en el camino, etcétera, y las tiran dentro de puerto. Otra hipótesis es que la palomilla arribó a Isla Mujeres por el huracán Stan o Vilma, que también después de un huracán es lo que empezamos nosotros a monitorear. 400 técnicos en campo en tiempo real con teléfonos celulares, descargas de APP y APK para el seguimiento de estos organismos. El más letal para México, el SIDA de los cítricos, el Guanlongling, también viene de China. Es un vector que trae una bacteria dentro, y vean nada más todo el impacto, toda la distribución que tenemos que estar vigilando entre importaciones, barcos, aeropuertos, en este sentido, para evitar la entrada a nuestro país. Sin embargo, este vector entra más o menos en 99 por el Cuyo. Pensamos que también los huracanes lo están movilizando, pero sobre todo las cabinas de los barcos, por todo el fototropismo positivo que estos insectos tienen. Les voy a dar un ejemplo: Guanlongling no tiene cura, además. El 75% de la producción de limón en México, en el Pacífico, se perdió, que ustedes lo ven en verde, y en amarillo es la naranja, que ahora tenemos el sistema encima por toda la parte del Golfo de México. Entró por el Cuyo en Tizimín, y este ha sido su crecimiento. Por lo menos, les voy a dar ejemplos de los 3 años,
hoy lo tenemos disperso en todo el país y una pérdida contundente. Esta parte, la región epidemiológica 4 que hemos trabajado, está el Valle de Tepalcatepec, exportaba 100% a Europa y hoy perdió pues prácticamente el 60% de la producción por esta enfermedad. Como digo, no tiene cura, no hay un control químico. Hemos desarrollado a través del infrarrojo y los terahertz, diagnósticos rápidos no invasivos para que los técnicos en campo y los productores determinen positivos, negativos, porque el protocolo nos dice que hay que derribar por completo el árbol o toda la hectárea. Aborta semilla de cítrico, pero además no permite el paso de las sustancias de la clorofila y la actividad fotosintética. Como ven en esta parcela, ya en aplicaciones de drones de precisión, lo azul ya está muerto, asintomático, ya tiene la bacteria y hasta las plantaciones. Entonces se tiene que aplicar el protocolo o en este momento para salvar años, árboles de 8 años, pues prácticamente se están dando los caldos nutritivos y un plan nutricional para que se vitamine la planta. Con imágenes de satélite hacemos la interfase para poder monitorear ya regiones más amplias, en este caso el Valle de Tepalcatepec, ahí es donde están las autodefensas, y lo positivo empieza a ser ya libre lo verde, pero que empiece ya la parte sospechosa, ¿no?, del problema, y entonces la ayuda y el impacto económico hacia los productores significa un desastre del 80% de inversión. Otro problema fitosanitario es la angosta centroamericana. La península de Yucatán es la principal región con el problema. Es una especie indicadora de impacto ambiental. Ustedes están viendo una imagen de satélite Sentinel ya trabajada y tratada, donde las máximas emisiones de metano las tenemos también en el Golfo de México y están coincidiendo con el incremento de la presencia de la plaga y las quemas que propician las mangas, que son de 4 por 13 metros. El problema en Centroamérica también crece, las langostas, las plagas de langostas, empiezan a incrementarse igual que la de África, un 30-40% en menor magnitud, pero se están presentando aún sin fenómeno del Niño. La relación eran las altas sequías que propiciaban el problema, pero hoy por cambios de uso de suelo hacia la ganadería, el problema está siendo recurrente todos los años y se propicia incluso desde agosto hasta mayo, que prácticamente se daban cada 4 años y hoy lo tenemos todos los años en la región. Las quemas en las áreas naturales protegidas y un corredor que se está extendiendo desde Campeche hasta el Petén dio un brote el año pasado sin precedentes en el área natural protegida que impactó más de 800 productores para dejarlos sin nada. Las emisiones de CO2 empiezan a ser una relación importante con plagas y enfermedades. Y las emisiones de metano, por los estudios que hemos hecho aquí en la planicie de Huasteca, están aumentando 6 grados en el lugar, lo que hace que insectos, bacterias, virus y hongos se incrementen de manera contundente. Este periodo donde hay muchas lluvias, incluso están apareciendo tizones, hongos, que se reproducen en un 80% de rapidez que incide la presencia de CO2. El último que les voy a presentar y por el que está peleando este país es la prohibición de glifosato. Sin embargo, ya tenemos especies de malezas resistentes a plaguicidas y muy pocas, pero empiezan a ser ya resistentes al glifosato. El incremento de plaguicidas, fungicidas y herbicidas son una parte imperiosa de seguimiento y de monitoreo por la salud de la población, pero también para enfrentar 121 malezas nuevas que pudieran estar entrando a nuestro territorio. Por eso es muy importante que nuestros jóvenes empiecen a conocer, a diagnosticar y empezar levantamientos de monitoreo a través de estructuras del FITOHUB, que es un centro donde se está capacitando a jóvenes de los tecnológicos nacionales de México, sobre todo en innovación y agricultura sustentable. También pueden entrar
nuestros chicos de las universidades estatales en el marco del Smart Rural Act, la única posibilidad que tenemos para estar monitoreando y evitando precisamente escenarios de desastres y de pérdidas, no solamente de estructuras agrícolas, sino del patrimonio. CAVI ya lo tiene más o menos contemplado con 16 clínicas de plantas trabajadas en África y en Bolivia, Ecuador, y están llegando a Honduras para la capacitación de los hijos de los productores que pudieran estar apoyando en este gran proyecto. Otra, pues, es empezar los monitores para plaguicidas, sobre todo por el incremento de cánceres y leucemias, cánceres en seno y próstata. Encontramos plaguicidas en leche materna y placenta. Entonces, es urgente que también este tipo de estructuras estén en nuestras zonas agrícolas. Pues prácticamente sería mi aporte. Y bueno, pues lo que se está buscando precisamente es el desarrollo del extensionismo fitosanitario. Muchas gracias. Well, Guadalupe is stunning the range of applications. I mean, and your work is absolutely stunning. I mean, from earth observation, in situ observation, capacity building, I mean, public awareness, I mean, it's including developing tools and services and instruments. It's, there's something else that you don't do. Okay, I have a lot of questions for you. Very interesting, informative presentation. Congratulations for your work. So yes. Now we'll move to our next presenter from Brazil, from UFOPA. I mean, okay, Rodrigo, thank you very much. The floor is yours. Thank you, Dr. Moutinho. It's an honor to be here. It's a pleasure to meet all in this webinar. Okay, I will make my presentation talk in Portuguese. I apologize for that, but I think it's more fast and, you know, more dynamic. Their presentation, and I give more information talking Portuguese. Also, I will close my video to keep more steady my internet here. Okay, so let's go. Então, em nome do reitor da Universidade Federal do Oeste do Pará, Dr. Hugo Alex Diniz, eu gostaria de saudar todos os presentes nesse webinar, cumprimentar em especial o Dr. Moutinho, que tem acolhido a universidade e dado a oportunidade de apresentá-la a parceiros externos, colegas e instituições internacionais. Muito obrigado, Moutinho. Meu nome é Rodrigo da Silva, estou aqui com a missão de apresentar a universidade, um pouco das pesquisas de interesse desse webinar e também um pouco da região onde ela está localizada. Eu peço desculpas por apresentar essa foto ao lado e não o nosso logo desse webinar, mas temos um propósito. Essa é uma praia localizada a 20 quilômetros aqui da cidade de Santarém, no rio Tapajós, uma praia de águas claras, né? E que nesse momento ela está, com um olhar mais atento, ela está tomada por algas, né? O que, por um lado, é ruim para nosso turismo, para nossa economia, baseada no turismo aqui no litoral da região de Santarém. Por outro lado, ecologicamente, isso promove, dá uma característica a esse rio de sumidouro de carbono, o qual é uma importante função ecológica nos dias de hoje. Antes de entrar na apresentação específica da universidade, eu gostaria de informar também, apresentar a todos que a nossa região, aqui onde está localizada a Universidade Federal do Oeste do Pará, é considerada como a região que detém a praia mais bela do Brasil. Diferentemente do que o pessoal acha que poderia ser no Rio de Janeiro, poderia ser em qualquer outra praia do litoral nordestino desse país, né? A revista The Guardian classificou Alter do Chão, a 30 quilômetros da onde eu falo, como a praia mais bela do Brasil, caracterizando assim também a chamada Caribe Amazônico,
né? Então, estão todos convidados a conhecer essas belezas naturais aqui na região. Começo apresentando a universidade através da sua missão e da sua visão. Então, nós temos uma missão, que é produzir e socializar conhecimentos, contribuindo para a cidadania, inovação e o desenvolvimento na Amazônia e para a Amazônia. Nossa visão de instituição é se tornar referência na formação interdisciplinar para integrar sociedade, natureza e desenvolvimento. Nesse mapa, mostramos a localização da nossa universidade, que fica no centro-leste da região amazônica brasileira. É uma região que compreende 27 municípios, alguns municípios incluindo como Oriximiná, considerado o terceiro maior município em área do planeta, uma vasta extensão de floresta, onde apenas 1% do seu território é ocupado e disponibilizado para o desenvolvimento econômico e urbano. Nós temos 7 sedes, sendo a principal em Santarém, e outras 6 sedes em 6 municípios do entorno de Santarém. Essa universidade, diferentemente dos nossos outros parceiros que aqui apresentaram, ela tem apenas 12 anos, na verdade, completará 12 anos agora, dia 4 de novembro. E ela foi concebida da fusão de duas outras universidades que já existiam aqui na região em Santarém, a Universidade Federal do Pará e a Universidade Federal Rural da Amazônia. Na época, em 2009, somando os cursos dessas duas instituições, nós tínhamos apenas 7 cursos de graduação e um curso de mestrado iniciando nesse ano. Uma importante característica dessa universidade, da Universidade Federal do Oeste do Pará, é que ela tem uma missão também de se tornar a universidade da integração amazônica, integrando não apenas as universidades e instituições de pesquisas da Amazônia brasileira, mas também tentando congregar as instituições de ensino e pesquisa de todos os países amazônicos. Aqui eu mostro uma foto do campus da nossa universidade, que está em plena expansão, com um prédio ao fundo recém-inaugurado, e também em destaque nos terraços dos nossos prédios, nas duas figuras, um alto investimento em energia limpa, em energia produzida por células fotovoltaicas. Nossa instituição, ela tem hoje 48 cursos de graduação, conta com 12 cursos de mestrado e 6 programas de doutorado, sendo que um programa de doutorado eu vou destacar mais na frente. Nós temos mais de 500 professores pesquisadores, sendo mais de 300 pesquisadores com formação em PhD e 140 mestres. Dispomos de uma vasta área para pesquisa envolvendo diferentes ecossistemas florestais, terrestres e aquáticos. Temos também mais de 100 laboratórios disponíveis e campos experimentais como esse na foto, utilizado pelo programa de grande escala da biosfera atmosfera na Amazônia, onde temos uma pesquisadora numa torre a 70 metros de altura, pesquisando as interações entre a biosfera e a atmosfera. Nossos interesses visam, nessas parcerias, o intercâmbio, forte intercâmbio entre os estudantes, e também entre nossos pesquisadores, E entre os interesses de buscar parcerias e investimentos, destacamos 3, que são ciências atmosféricas, biotecnologia ou a bioeconomia, e gerando produtos de nutracêutica. Produtos de nutracêutica são aqueles produtos, mais do que orgânicos, eles adquirem características benéficas para a nossa saúde. Por exemplo, quando a gente faz a produção em piscicultura de um peixe, nós podemos
fazer com que esse peixe tenha propriedades nutracêuticas devido à sua alimentação e ao longo de toda a sua produção. Nós disponibilizamos recentemente, destacamos aqui, a nossa central analítica, onde nós temos embarcado nela vários equipamentos de ponta, como cromatógrafos a gás, cromatógrafos a líquidos, conectados a espectrômetros de massa, absorção atômica e espectrofotômetros por infravermelho, né? E também, recentemente, foi adquirido pela universidade um cluster, um supercomputador, para o desenvolvimento de computação aplicada, computação científica, que basicamente dará impulsos nas pesquisas em ciências atmosféricas, tanto na modelagem e na simulação de clima e tempo feita pelos nossos pesquisadores. Alguns indicadores da nossa universidade, eu trago dois aqui, que é importante destacar. Primeiro, a crescente, nesses 11 anos, quase 12 anos, a crescente e constante criação de cursos de pós-graduação, tanto mestrado quanto doutorado. Nós precisamos e entendemos que é importantíssimo investir na formação de excelência dentro de uma universidade, ou seja, a formação de mestres e doutores, né, com alta capacidade de realizar ciência aplicada. Ao lado, temos o demonstrativo do crescente número de publicações dos nossos pesquisadores, não apenas em quantidade, mas também em qualidade, né? Há de se destacar aqui no final dessa curva, a partir dos anos do ano 2018, né, o decréscimo na produção acadêmica devido a dois lamentáveis fatos. O primeiro é a pandemia que nos assola, e o segundo, infelizmente, é a atual política adotada para o investimento em educação e pesquisa no país, em o qual nós estamos vivendo nesse momento. A universidade é uma universidade federal e depende das políticas do governo federal para sua expansão e sua consolidação. Lamentavelmente, nos últimos anos, não é isso que nós temos observado no Brasil. Importante destacar também que a filosofia na formação dos nossos pós-graduados, mestres e doutores, não se dá apenas destacando a excelência na publicação dos seus resultados, né, na excelência da qualidade das suas pesquisas. Um perfil que nós temos, é a política da universidade, é fazer com que a pós-graduação gere, acima de tudo, bons líderes, futuros líderes, e não apenas bons cientistas, cientistas de bancada, ou que saibam escrever bons papers. Aqui são apenas uma amostra das principais revistas nessa área de ciências ambientais, a qual nós estamos conversando nesse webinar, né, destacando a qualidade, não apenas a quantidade das nossas publicações, né? Isso é fruto muito das parcerias que já existem, já existiam antes da criação da universidade, frutos das cooperações que a própria Universidade Federal do Pará já tinha na região, e também é fruto do interesse de pesquisadores a nível mundial e que estão colaborando com os pesquisadores da Universidade Federal do Oeste do Pará nesse momento. Eu destaco o nosso curso de doutorado, que está dentro da área das ciências ambientais, que tem como título Sociedade, Natureza e Desenvolvimento, que possui mais de 63 estudantes já formados, né? Congrega várias expertises de vários campos do saber da universidade, né? E busca estudar os impactos ambientais e sociais da mudança do uso da terra na Amazônia, desenvolve estudos em gestão do conhecimento e inovação para o desenvolvimento sustentável, além de trabalhar com os recursos naturais, a biodiversidade e a bioprospecção na Amazônia. Esse é um importante curso, o qual pode abrir as portas para várias possibilidades de intercâmbio e de investimento e cooperações,
Nós temos recebido já nesse curso estudantes latino-americanos vindo do Caribe e aqui da América do Sul, né, para fazer doutorado nesse curso, algo que é de destaque e importante mencionarmos. Algo que eu também acabei esquecendo de mencionar, que a universidade ela conta hoje com mais de 5 mil alunos matriculados, já formou mais de 6 mil estudantes de graduação nesses 11 anos, né? Já formou mais de 764 mestres e doutores, né? Sendo desses 63 PhDs. Ou seja, a universidade demonstra ter uma capacidade muito grande de produção de recursos humanos aqui na região. Essa é uma figura que integra basicamente todo o trabalho do nosso programa em Sociedade, Natureza e Desenvolvimento, que estuda a região amazônica, o seu ambiente amazônico, entende os seus moradores, tanto residentes tradicionais, populações tradicionais e não tradicionais, né? Observando as mudanças climáticas, o clima e o ambiente, a biodiversidade, a bioprospecção, numa tentativa de soluções sustentáveis para o desenvolvimento e a inovação nesta região da Amazônia. Trago aqui como potenciais áreas de cooperação com expertise consolidada, grupos consolidados e grupos emergentes trabalhando nessa temática aqui na universidade, onde nós temos já algumas publicações em periódicos renomados. Eu destaco segundo publicação na Science, o qual eu sou coautor, onde inclusive foi capa da Science em 2016, onde há uma nova mudança no entendimento da ecofisiologia e da fenomenologia das espécies amazônicas, pelo menos nessa região mais central ao leste da Amazônia. E nós temos vários projetos em andamento. A universidade ela instalou o Observatório Atmosférico da Amazônia, que congrega uma série de observações, tanto em nível superficial, com torres de medidas que estudam desde os vários compartimentos ecológicos, desde os fluxos emitidos de gases do efeito estufa emitidos pelo solo, pelos lagos, pelos rios, pelas florestas, pelos diferentes ecossistemas terrestres e aquáticos, né? E temos esses aportes desses importantes centros de pesquisas internacionais, então, a Organização Mundial da Meteorologia, o Global Atmosphere Watching e o programa LBA, que é um dos maiores programas de cooperação internacional de estudos da interação entre a biosfera e a atmosfera que estão sendo realizadas aqui na Amazônia. E Santarém é um dos principais sítios de pesquisa desse programa. Uma outra área do conhecimento de forte expertise aqui na universidade é a da biodiversidade, biotecnologia e dos estudos das comunidades tradicionais. Eu trago aqui essas informações de forma mais ampla, porque trazer o mosaico, né, de pesquisas específicas que esses grupos de pesquisa fazem, eu acho que tomaria todo o tempo do webinar, e com certeza nós, a universidade e seus pesquisadores estão à disposição para detalhar mais, se for do interesse dos convidados, né, e interesse da nossa associação. Esses grupos de pesquisa, eles possuem um grupo um programa de pós-graduação específico em biodiversidade, o PBGBIS, que é fruto de um programa brasileiro de pesquisas em biodiversidade, que é do Ministério de Ciência e Tecnologia do Brasil, e também possui a colaboração e é parte da Rede BioNorte. A Rede BioNorte é um curso de doutorado que integra várias universidades da Amazônia e grupos e instituições de pesquisa da Amazônia, como o INPE, o INPA, o Museu Geude,
na formação de doutores com essa temática em tela, biodiversidade, biotecnologia e comunidades tradicionais. Eu passo agora para apresentar um pouco sobre a nossa região, falar um pouco sobre a nossa região, onde nós estamos localizados, né? E destacando aqui a região de Santarém. A região de Santarém está distante do estuário do Oceano Atlântico, aproximadamente 700 quilômetros em linha reta. É uma importante rota de conexão com o Atlântico para o escoamento de safras agrícolas que vem do centro-sul do país, né? E é um entreposto comercial muito importante, porque fica distante, basicamente, no meio do caminho entre duas grandes metrópoles, Belém, capital do estado do Pará, e Manaus, capital do estado do Amazonas, né? Santarém tem aproximadamente 300 mil habitantes e também serve de interposto comercial para várias outras cidades que rodeiam e cercam a cidade de Santarém. Em destaque estão as outras cidades onde a Universidade Federal do Oeste do Pará possui campus, né? Notem que elas estão às margens do rio Amazonas e às margens do rio Tapajós, mais ao sul, né? Mas congregando as principais áreas da região conhecida como região oeste do Pará, do estado do Pará. Em destaque, aqui eu coloco uma comparação apenas ilustrativa, né, para falar em termos de dimensão, entre dois grandes rios, que é o rio Mississippi e o rio Amazonas, mostrando que eles têm características similares quanto comprimento, né, mas diferem bastante em termos da sua drenagem e da sua descarga, né? O rio Amazonas, a bacia amazônica, consegue despejar mais de 200 mil metros cúbicos por segundo, enquanto o Mississippi, fica em torno de 16 mil metros cúbicos por segundo. Isso se dá, grande parte, pela densidade da bacia hidrográfica e dos tributários que alimentam o grande rio Amazonas. Isso é uma característica que nos permite explorar essa capacidade, por exemplo, em termos econômicos, com a aquicultura de água doce, né? Pouca desenvolvida na grande maioria do globo, mas aqui no Brasil está em franca expansão. E nós, aqui no Norte, obviamente, estamos interessados em estudar todas as espécies e desenvolver essa capacidade que a região norte tem como um importante meio econômico e até mesmo de sobrevivência da população amazônica. 75% das espécies de peixes brasileiras, elas estão concentradas nessa região da Amazônia. Nós temos uma capacidade de produção de fazendas de aquicultura, de pisciculturas também instaladas nessa região. Por quê? Porque a base alimentar, a principal proteína do povo aqui na região amazônica ainda é o peixe, embora a expansão agropecuária tenha chegado e a proteína de animal também compete fortemente nessa dieta. Como dito, né, a Amazônia detém a maior biodiversidade de espécies de peixes do mundo. Em destaque aqui, o pirarucu é alvo de pesquisas, tanto na parte biológica quanto na parte econômica e desenvolvimento na nossa universidade. Eventualmente, não peixes, mas animais aquáticos visitam, e marinhos, né, visitam o nosso rio Tapajós, como dito, distante 700 quilômetros do Oceano Atlântico, não usual, mas há registros de avistamentos de baleias, aqui no caso, uma baleia no início dos anos 2000, uma baleia mink, que acabou encalhando as margens do rio Tapajós, acabou não conseguindo retornar para o oceano.
E também as espécies de tubarão são frequentemente, não são raros, quanto as baleias avistadas no nosso litoral aqui do Rio Tapajós, mas baleias também chegam e são eventualmente pescados por nossos pescadores aqui em Santarém. Falando um pouco sobre a funcionalidade dos ecossistemas terrestres, basicamente da floresta, né, nós podemos destacar e também desmistificar o título que, pelo menos, a população brasileira dá à Amazônia de pulmão do mundo. Né? Na verdade, a floresta amazônica, ou a região amazônica, o bioma amazônico, como sendo um composto, um mosaico de ecossistemas terrestres e aquáticos que interagem e possuem uma telecomunicação entre o ambiente superficial, ou seja, a biosfera e a atmosfera, tem a capacidade, por exemplo, de produzir sua própria chuva. Ela então é considerada hoje como o Green Ocean Amazon, ou o Oceano Verde. Por quê? Porque as florestas, elas conseguem emitir compostos orgânicos voláteis que, ao liberados na atmosfera, e reagindo aos elementos e à radiação atmosférica, se tornam núcleos de condensação, os quais facilitam a formação de nuvens. Porém, não são qualquer nuvens, são nuvens ideais para uma ciclagem rápida da água, ou seja, uma ciclagem rápida e a produção de chuva. Né? A ciclagem de água ao longo da região amazônica pode ocorrer até 3 vezes. E com isso, nós temos então uma importante contribuição e interação entre biosfera e atmosfera no ciclo do carbono e no ciclo da água. Isso é apenas alguns dos resultados, alguns dos estudos em cursos realizados pelos grupos de pesquisas aqui da região e da Universidade Federal do Oeste do Pará. Novamente, todas essas informações poderiam ser bem detalhadas, bem explicadas, se nós tivéssemos, obviamente, mais tempo e se fosse o objetivo. Mas, basicamente, aqui nós temos essa ciclagem importante e essa teleconexão entre carbono e água. Né? Nós temos uma grande preocupação em saber quanto que a floresta está retirando de carbono da atmosfera. Por outro lado, pouco se sabe como que se dá esse retorno desse carbono através dos nossos da própria bacia amazônica para o oceano. Né? Então, nós temos a formação dos chamados rios voadores, uma importante rota de umidade que passa pela Amazônia e, ao chegar próximo à região dos Andes, ela desce em direção ao sul, centro-sul do continente, e provendo água para irrigando, né, o centro-sul e as produções de grãos do Brasil. E é por isso que nós temos regiões em latitudes médias aqui no Brasil que deveriam ser desérticas, né, mas devido a essa ação e essa forte interação do ciclo da água na Amazônia, ela é capaz de fornecer chuvas para essas regiões no centro-sul. Um exemplo é a própria cidade de São Paulo. Contudo, nossa região, a região amazônica, é de conhecimento de todos que está sob ameaça. A ameaça não apenas sobre questões globais, como o aquecimento global, né, a contaminação das águas, não apenas devido à expansão das nossas cidades e das ações humanas, mas também devido ao intenso tráfego de grandes embarcações transoceânicas que transportam os grãos produzidos no centro-sul do país, que são abastecidos por chuvas da Amazônia, né, e geram essa grande produção agrícola no Brasil, são produzidos através dos nossos rios. Essas grandes embarcações, às vezes, elas não retiram toda a sua água do seu lastro antes de entrar na bacia amazônica, fazendo isso ao longo do seu percurso entre, por exemplo, Macapá, a foz do Rio Amazonas, e Manaus, a foz do Rio Amazonas,
e os portos de grãos que estão instalados aqui em Santarém e no rio Tapajós, mais ao sul, causando problemas de invasão, né, de espécies exóticas, aquáticas, que podem gerar grandes problemas no futuro. A ação predatória do homem, né, nós já temos perdas de espécies que não retornarão mais, né, embora nós tenhamos a maior biodiversidade nesta região, tanto de biota quanto de flora e fauna, enfim. O incêndio ainda é um grande problema, recentemente, né, novamente, devido às políticas ambientais adotadas pelo atual governo, né, uma onda de queimadas intensas nos últimos anos é observada na Amazônia. Né, nós temos um crescente descontrole da mineração, não da mineração industrial, mas principalmente da mineração de ouro na região, que é bastante crítica, com problemas sociais bem intensos, né? A mineração em grande escala também, se não for bem planejada, traz problemas sociais muito intensos, muito visíveis para a nossa região, né? E a expansão cada vez maior das nossas cidades, aqui instaladas na região amazônica, e da agricultura intensiva, principalmente, causando danos irreversíveis ao nosso ecossistema terrestre. Temos aqui algumas fraquezas também para listar, que nossa região ainda carece de cooperações acadêmicas entre os próprios países amazônicos e países envolvidos, né, para que invistam nas instituições de ensino e pesquisas da região amazônica. Elas ainda são tímidas, né? Nós ainda temos um número reduzido de universidades instaladas nessa região, institutos de pesquisa nessa região, com um baixo número de programas de pós-graduação que formam mestres e doutores para a região amazônica, né? Como falei novamente, os investimentos ainda são tímidos em treinamento e educação para a população em geral da nossa região. Falo em termos gerais aqui da região amazônica. Obviamente que algumas regiões elas têm esses índices um pouco mais evidenciados do que outros, né? E a total falta ainda de uma política em ciência, desenvolvimento e inovação para a nossa região. Já encaminhando para o final da minha apresentação, eu gostaria de trazer essas duas reflexões, que elas refletem basicamente a importância desses webinars, a importância desse diálogo com possíveis parceiros, possíveis investidores, né, em pesquisa, em desenvolvimento, em inovação para a nossa região, né? Nós devemos ter uma ciência sólida. Essa ciência sólida, essa ciência que tem credibilidade, é ela que vai ser a base das políticas públicas que serão feitas para o desenvolvimento dessa região. E mais, nós temos uma questão que é única no planeta. Não existe um modelo que deu certo em todo o planeta, em todo o mundo, capaz de usar o capital econômico natural da Amazônia e transformar isso em benefício para o seu povo, transformar isso em desenvolvimento para o seu povo. Então, há uma missão realmente única que nós, universidades e centros de pesquisas da Amazônia, temos o compromisso e esperamos que ações como essa, discussões como essa, possam nos fortalecer e fazer com que a gente traga realmente a luz para o desenvolvimento sustentável, não apenas da região amazônica, mas do povo amazônico como um todo. A Universidade Federal do Oeste do Pará, ela trabalha nessa direção, na direção de trazer investimentos, de se fortalecer como instituição de ensino superior, visando o futuro dessas crianças, o futuro do povo amazônico, né? Então, isso para nós é o mais importante,
E agradeço novamente a oportunidade de apresentar a universidade para parceiros, futuros investidores, né? E que nós possamos, com essas iniciativas, trazer para essas crianças um futuro melhor e que elas possam usufruir da Amazônia como ela está ainda hoje, né? E capaz de se tornarem doutores, enfermeiros, médicos, engenheiros, biólogos, professores, cientistas, aproveitando dos ensinamentos dos povos tradicionais e de tudo o que a floresta amazônica, o que o bioma amazônico pode trazer em benefícios ao povo dessa região. Muito obrigado a todos. So, thank you so much. There was another great presentation. I'm very, very happy to have you all here. I mean, I would like to, for you all to, turn your cameras on, please, so we could start a kind of a dialogue. Okay, so it was another very interesting presentation. Thank you so much for this virtual trip for the inside the Amazon forest and the rivers. Thank you so much. Just giving an overall, comments, we still have like 15 to 20 minutes. I mean, we won't have much time. I won't spend much time talking about the event itself, but I would like to just say a few words. Basically, what we tried to do today was to identify areas of mutual scientific interests that address not only national but also regional priorities aligned with global challenges, such as the UN Decade of the Oceans. The idea is to bring together competence to co-create innovative research projects and explore new funding opportunities. Opportunities always focus on societal impact. You know, what we are doing right now is actively engaging relevant institutions to participate in a mutually significant project. We are missing today the Dominican Republic. Unfortunately, they couldn't participate today, but they are an integral part of the S-Center Caribbean. No, and they will also help us to explore potential synergy between existing and planned national, regional projects, programs, and overarching initiatives around the Atlantic Ocean and, of course, in the Caribbean Sea. Yeah, I would like to pass the word first to Jorge to say some words, and then we will go back to some questions for each one, for a round of questions for our great speakers. Gracias, José. Felicitaciones a todos los todos los participantes, a todos por sus presentaciones. Creo que hemos identificado muchas oportunidades de colaboración, de intercambio, como lo decía José. Tenemos muchos temas comunes, muchos retos para el Caribe, a pesar de estar en diferentes, geográficamente en diferentes puntos, creo que convergemos en muchas de esas posibilidades a partir de proyectos conjuntos, participación, a raíz de cada uno la identificación de fortalezas, oportunidades, ver cómo desde la Universidad de la Costa podemos ayudarlos a ustedes a seguir creciendo y cómo ustedes desde sus instituciones pueden colaborar con nosotros para ayudarnos a crecer en otras áreas, porque todos tenemos fortalezas, tenemos algunas cosas por mejorar, y creo que eso es enriquecedor en este ejercicio, que es un ejercicio de co-creación. Aquí trabajamos todos de la mano, con muchas oportunidades, reitero, con intercambio de docentes, doctores, posibilidades de cursos de doctorados, intercambios, pasantías, estancias investigativas, que participación en proyectos internacionales como un gran equipo de la mano del Center para la consecución de recursos que puedan ayudarnos a realizar propuestas innovadoras que retribuyan e impacten en el Caribe.
no solo necesariamente de nuestra costa inmediata pegada al entorno de nuestras fronteras, sino también de cada uno de ustedes y esa suma de impactos va a originar un gran desarrollo en el Caribe. Me siento complacido, digamos, de estar en esta reunión y con mucha ilusión que hemos cumplido una pequeña meta donde hemos obtenido algunas victorias. Hemos obtenido victorias, me adelanto antes del cierre, José, hemos obtenido unas victorias donde hemos recibido una invitación donde el ministro de Ciencia, Tecnología e Innovación de la Universidad de Colombia, que fue nuestro rector, va a participar en una misión a Portugal donde se ha invitado. Tenemos una misión científica donde todos, o sea, como Caribe, ¿no? Como área Caribe, esto no es Universidad de la Costa, sino para visitar, tener la oportunidad de visitar Portugal. La fecha tentativa está entre el 8 y el 12 de marzo del próximo año, cordialmente invitado. Yo sé que José extenderá la visita. También la posibilidad de participar y tener acceso a dos becas en unas convocatorias direccionadas para nuestro Caribe, para nuestra costa Caribe, que es inmensa. Y como ven, o sea, los retos son grandes y las oportunidades de colaboración ya dependen de nosotros. Y estamos seguros que con este impulso, estas ganas de resaltar el Caribe, comenzaremos a impactar no solo con lo que hemos obtenido, sino que vendrán muchas victorias tempranas cercanas y una a futuro. Muchas gracias. Muchas gracias, Jorge. Entonces tenemos ahí todavía, bueno, 10, 15 minutos. Me gustaría empezar con preguntando a Ana. Ana, ¿cómo se puede cooperar con la Universidad de la Costa? ¿Qué es necesario para empezar trabajando con vosotros mañana? ¿Contesto en español o lo contesto en inglés? As you wish, as you wish. Okay. Well, the Universidad de la Costa is always open to collaborate. As our vice-rector said, we support student and teacher exchanges, co-tutoring of doctoral students. So we have identified similar challenges and similar lines of research, and we would like to know if anyone has some interest to collaborate with us. You can write to me. My email is in the slides, and I will be happy to address whoever is interested to collaborate with the people in charge, for example, leaders of the research lines. Yeah, thank you. I mean, all the presentation will be available on the website. Okay. So Thank you so much, Anna, for your answer. I would like to go back to Luis, the two questions. I mean, I really, first time I learned about the sargassum influx was when I went to Guadeloupe like 2 years ago. I was stunned with the size of the problem. Oh, I cannot use problem, you know, the influx. So the question is, I hope you remember, what is going on? How can you link, I mean, what is going on specifically in the Caribbean in terms of the whole tropical Atlantic? What happens in Africa or other areas influence what is going on with the Sargasso influx in Mexico? Bueno, gracias. Yo creo que debe ser una colaboración entre todos, porque efectivamente, bueno, este problema del sargazo ahora se forma este cinturón que parte de África, pero paulatinamente, pues al ingresar al Mar Caribe, pues todos los países que estamos inmersos tenemos un poco de responsabilidad al respecto. Desde, lo mencionaba yo, desde los desechos de las aguas residuales, sin control, y esto enriquece un medio que obviamente esta alga aprovecha. En algunos lugares el impacto es mayor por las cuestiones económicas, por las cuestiones sociales. Entonces, me parece que no podemos
Quizá yo solamente les muestro la fotografía de lo que vivimos aquí, un punto muy pequeño, pero en realidad esto involucra a todos, ¿no? Nosotros podemos estar en Guatemala, en Panamá, en Honduras, y ver lo mismo que pasa en México, que no existen plantas de tratamiento de las aguas residuales, y esto incrementa un medio enriquecido para que esta alga crezca, encontró las condiciones. Obviamente nosotros sabemos por antaño que tenemos el mar de los sargazos, aguas enriquecidas en medio del Atlántico, y que esporádicamente nos llegaba sargazo a México, por ejemplo, en el tema de los nortes, de los vientos del norte, pero ahora es un problema más tropical, en donde desde África, Brasil, Colombia, Venezuela, todas las Antillas mayores, menores, Centroamérica y por supuesto México, pues están contribuyendo a este medio. Nosotros podemos dedicar esfuerzos, decía yo, muchos para extraerlo, pero no estamos atacando el origen, y el origen es justamente identificar, bueno, cuáles son las condiciones que tiene el Mar Caribe hoy en día, qué podemos desde los gobiernos costeros, qué podemos ir cambiando de nuestra manera de manejar los desechos, y entonces eventualmente podemos pensar en una disminución de estas algas. Hoy en día las algas, pues hay muchos estudios, insisto, en donde se han identificado claramente grandes cantidades de metales pesados, pero las algas lo que están haciendo es absorber los metales pesados que están en el Caribe. No son los únicos organismos, tenemos reportes en tortugas sobre el efecto de los metales pesados en sus crías, etcétera. Entonces, existe una cantidad de condiciones malas, vamos a llamarlas así, pero buenas para el alga, que hace que se incremente, y lo que muestro hoy pues es solamente la pequeña fotografía a una escala muy micro de un problema que, claro, es una escala mayor y que nos permitiría establecer interacciones de colaboración. Primero, desde conocer las condiciones o compartir, porque tampoco me parece que estemos en ceros. Hay muchas personas que están estudiando ya las condiciones del Mar Caribe desde muchos ángulos, y entonces lo que tendríamos que ir haciendo es compartir. México ya ha iniciado algunas de estas interacciones. Hace dos años, existió una reunión sobre el tema, participaron investigadores de varios países. Sin embargo, me queda claro que hay muchísima más información y que nos falta quizá hasta subregionalizar el Caribe, ¿no? El problema va a seguir, el problema no lo vamos a quitar si nosotros seguimos produciendo y enriqueciendo este mar Caribe. Entonces, me parece que aquí es un punto de colaboraciones que obviamente pues se suma los que gusten en algunos puntos, en otros, y yo creo que podríamos sacar bastantes sinergias positivas. Este tema es un tema importante, central en el tema de nuestra reunión, que es la importancia de la colaboración. Eso es crítico para este tema. Muchísimas gracias, Luis. Muchísimas gracias. Ahora me gustaría preguntar a Christian. Christian, me interesaría, I would like to know, how can you link your research with social vulnerability indexes, and how can you help coastal populations, to adapt and mitigate to climate change or storm surges? Yeah, that's a very interesting question, a very difficult one. So in our study, we examined the social data that it was elaborated by the national institution called INEGI here in Mexico. So the social data is available and it's opened for everyone.
So we obtained this data. We used two indices. The first one was the local degree of marginalization, that it represents how the human development is present in different localities in Mexico. And we also use other index that is called social gap, that relates how different sectors in the societies develop, but compared to the higher one, I mean, to the most developed regions in Mexico. So we just unify this information to create a social vulnerability index. And that's explained in the paper. That is the, it has the same title that I presented today. And the second question, that's a very hard one, because I think that we have still a very long way ahead, you know, because we need to take this information and to take these results and just to talk to the right people, I mean, decision makers, to be aware of this behavior related to the tropical cyclones, according to the ENSO phase, with the social needs. I mean, there are different coastal regions that are less vulnerable than other ones. So we need to talk to decision makers and to governments, local governments, to elaborate strategies according to the regional needs. And also, I think that one of the most important actions is to educate people. I mean, not everyone is aware of the hazards and the disasters, and for example, the actions that people can do to create adaptation strategies. For example, the early warning systems for tropical cyclones is behaving not in a very good way, because it depends on the social communication of risks, for example, and other topics that I want to go in deep. But I think that we need to educate people about climate hazards and how to interpret that information. Your microphone is off, sorry. I can't hear you. So much. What I'm saying that I mean, includes as well, I mean, decision makers, I guess, you know, and political leaders, because they must be involved on this co-creation process, because they have to use evidence-based tools to really to inform the population. Yeah. Okay. Thank you so much, Christian. And now I'd like to thank you so much. Now I'd like to talk with Guadalupe. I mean, it's very hard to ask Guadalupe one question only. I mean, are you hearing me, Guadalupe? I guess it's... Claro que sí. Oh, okay, good. Okay, so it's almost impossible after your presentation to ask you a single question. So I'd like to put them all together. You presented, as I said before, a wealth of information, tools, I mean, applications, services, and products, fantastic use of Earth observation. And what I'd like to ask to you is, I mean, what about the countries, I mean, in the Caribbean? Do they have the same tools? Do they have the same capabilities, skills, and competence to develop or to use these kind of applications? And if they have, are you collaborating within the Caribbean region to share your absolutely fantastic, I mean, portfolio of solutions? No todos los países tienen la capacidad tecnológica y el equipo en campo especializado para el monitoreo, el análisis de riesgo y las alertas fitosanitarias. Ese sería el gran reto para empezar reuniones con colegas universitarios, agrónomos, para capacitarlos en estas tecnologías, sobre todo las grandes Antillas, las grandes islas, que están careciendo de toda esta capacitación e infraestructura. A pesar de que está un organismo regional, que es OIRSA,
Prácticamente todos los apoyos se van a Centroamérica, pero no al Caribe. Ok. ¿Qué es necesario entonces empezar como proyecto, por ejemplo, en el Center Caribbean para compartir informaciones, todo? ¿Qué podemos hacer nosotros juntos para apoyar eso? Con un top 10 de plagas y enfermedades de los principales sistemas producto de subsistencia. Focalizar sería, en esto, sí. Exacto, yeah. Exacto, que impacten más, no al gran productor, al productor capitalista, porque finalmente tiene los medios, sino al pequeño productor. Sí, y una última pregunta. ¿Hay una relación clara de pragas de otros países? Eso es claro. Pero esto incluye también, por ejemplo, agua de balastro de navíos también, pasa algún, también incluye también, como el caso de que hemos visto de Pará, esto también se pasa en México también. Así es, son los grandes polizones biológicos que llevan todos los barcos, y hacer conciencia en las actividades turísticas sobre todo, porque mucho de las plagas y enfermedades se pasan por ropa, sombreros de palma, una cultura de protección a las invasiones de estos organismos. Sí, muchísimas gracias, Guadalupe. Muchísimas gracias. Gracias. Sí, ahora quería preguntar, Rodrigo, bueno, una pregunta. En uno de los últimos, bueno, in one of the last slides, I mean, you pointed out some weaknesses that we could help. I mean, this could be a good way of discussing the Air Center in general. You said about there is little academic and technical scientific cooperation between Amazon countries and developed countries. I mean, this is a problem, I guess, everywhere. Reduced number of university graduate programs and research institutes, low investments in training and education, lack of public policy, science, development, innovation. I've been hearing a little bit the same, a little bit everywhere. No, we don't have it, never the ideal situation. But what can we do now with the current situation in terms of really moving forward for effective collaboration? Então, eu acho que esse tipo de iniciativa, né, da Air Center, é um importante passo, né? A ciência em si e as instituições, elas precisam saber se mostrar mais para os seus parceiros. Eu vejo que, principalmente nós, aqui na região amazônica, trabalhamos muito, são tantos os problemas, são tantos os desafios que nós acabamos mergulhados nos nossos próprios problemas internos, né? E negligenciamos algumas áreas importantíssimas de ação das universidades, principalmente a área da internacionalização das universidades brasileiras. Tanto é que há um movimento hoje muito forte, né, para que essa área, esse setor administrativo e acadêmico dentro das universidades brasileiras, em especiais aquelas que têm grande interesse, não só científico, mas também interesses econômicos, em regiões com interesses econômicos, possam se desenvolver plenamente, né? Então, eu acho que o primeiro passo é nós, universidades, falando do lado brasileiro, é termos um portfólio bem definido das suas fortalezas, né, das suas expertises, e usar as plataformas hoje presentes, como plataformas de mídias sociais, né, para divulgar a universidade de forma efetiva para o mundo, né, não apenas internamente. O que acontece muito rotineiramente é que você tem uma página da universidade que ela não transmite as informações que um parceiro externo, estrangeiro, realmente quer.
Nessas páginas, geralmente nossas páginas das nossas universidades, elas mostram muito mais informações que são digeridas internamente, não são apropriadas para o mundo exterior, né? Então, acho que passaria por uma mudança, né, de postura das universidades quanto à marca da sua própria instituição. Então, e com isso, eu acho que nós conseguiríamos fortalecer muito mais e desenvolver muito mais essas parcerias, porque hoje nós dependemos ainda da competência dos nossos professores, que conhecem um pesquisador da universidade, por exemplo, mexicana, a universidade colombiana, num congresso, enfim, interagem e começam a estabelecer um acordo. Na velocidade das mudanças que a sociedade hoje tem, nós não podemos mais depender desse tipo de ferramenta, né? Nós precisamos induzir essas colaborações. E aí eu parabenizo, por exemplo, o Arcent por fazer esse papel, né? Fazer esse componente, né? Mas a gente precisa avançar muito na difusão das marcas das instituições de ensino e pesquisa, aqui, no caso, no Brasil. Thank you so much, Rodrigo. I mean, I hope we can help you out. We are like almost 10 minutes after the hour. I mean, we had 120 people watching us on YouTube. This is a very nice. We had almost 30 here. So, Jorge, you want to close the session and say something to all the great speakers and close the session? Okay. Gracias, José. Creo que ha sido una sesión muy enriquecedora, con mucho conocimiento. Agradecerle a todos nuestros speakers, en nombre de Miguel, de José, de Marco, digamos que han confiado en nosotros, Universidad de la Costa, y a ustedes por confiar también en esta iniciativa, que la verdad nos trae un gran reto, y sé que con nuestras capacidades, nuestro entusiasmo, sé que vamos a comenzar a colaborar de una forma pronta y comenzar a crecer, ¿no? Hay que ir paso a paso, todo esto forma parte de un proceso y seguramente la segunda reunión ya estaremos mostrando cosas no por individual de lo que hacemos, sino como equipo, cómo colaboramos en diferentes puntos. Yo estoy convencido de que esta iniciativa nos va a dar muchos réditos. Nuevamente, muchas gracias y muchos éxitos en su gestión en el resto del día. A los que están de tarde, a los que están de noche, como José, que se vaya a descansar, porque yo sé que está o tiene otra reunión ahora. Tengo tres. La última, ¡no!, de la medianoche hasta las dos, hablando sobre el tema de los desastres. Por eso me encantó la presentación de Cristian, porque es increíble. Todas las presentaciones, muchísimas gracias a todos. Bueno, ese no es el fin, ese es el primer paso de, creo que seguro, de un futuro lleno de sucesos. Bueno, muchísimas gracias a todos. Feliz noche a todos. Adiós. Muchas gracias. Chao, que estén bien. Chao. Buenas noches.